Esse carro aqui é um Gol 1.0, 8 válvulas, ano 2001. Aquele motor, eles falam motor AT, né? E o seguinte, esse motorzinho aqui, com 155 mil quilômetros rodados, eu peguei e mandei retificar o motor. Mandei fazer o motor por completo, o motor tá novinho, tem 3 dias que eu peguei. E eu percebi que está fazendo um barulho estranho. Você entendeu? Quando você liga o carro, quando ele está frio, você liga ele, começa a fazer um barulho estranho. Tchuc, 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 um barulho tipo assim. E fui no mecânico para ver o que era, entendeu? Acabei de chegar agora. Meu mecânico me disse que pode ser uma junta que fica entre o coletor e o bloco aqui, ó, nessa região aqui, ó. Essa região daqui, ó. Aqui fica o coletor e o bloco. Entre os dois tem uma junta que fica ali. Quando o carro está frio, essa junta ela encolhe. Aí fica umas gretas. Quando você liga o carro, por essas gretas começa a passar ar e vai fazendo esse barulho. Quando o carro esquenta, essa junta dilata, ela expande, tampa essas gretas e para o barulho. Foi isso que ele me falou. Inclusive, ele vai até trocar essa junta para mim. A junta fica nessa região aqui. Fica nessa região aqui, embaixo dessa proteção de lata aqui. Vai ter que trocar. Então, eu quero acreditar no meu mecânico, entendeu? No que ele falou. Mas, de toda maneira, eu vou ligar o carro aqui para vocês escutarem o barulho que está fazendo. E se vocês já passaram por isso aí, já viram esse problema em algum outro carro, vocês opinem aí, falem alguma coisa. Porque eu achei o barulho muito estranho, entendeu? O motor acabei de fazer o motor tá novo, foi trocado várias peças, foi trocado de tudo que vocês imaginem nesse motor, então não teria como ele fazer barulho nenhum. Mas está fazendo. Você liga o carro e fica tchac, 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 aí você acelera e tchac, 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 vai só aumentando. Depois ele para, realmente depois ele para. Mas até então está fazendo esse barulho e eu estou achando estranho. Vamos ver amanhã, vou levar para ele vai trocar. Segundo ele, é a junta do coletor de descarga, que é onde conecta o coletor de descarga no bloco. Vai ter uma junta no meio, ele vai trocar essa junta e vai parar. A junta que tem nesse carro, ele falou comigo que ela é de metal. Ou ele vai colocar uma junta de amianto, ou então vai colocar 2 juntas. Vou acreditar nele, vamos ver o que vai dar. Eu vou ligar o carro ali agora para vocês verem o barulho que está fazendo e poderem opinar. Parece que o barulho é bem nessa região aqui, ó. Olha o negócio, alguma coisa tá batendo, olha. Tchac, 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 tchac. Apesar de ser um motor já de 150 mil quilômetros rodados, eu acho que esse barulho não é normal, entendeu? Não é normal. Mas de toda maneira, vamos aguardar e olhar amanhã e dar o veredito dele. Depois que ele trocar essa junta, vamos ver se o barulho vai parar ou não. Depois que ele trocar essa peça aí, trocar essa junta, eu vou fazer um outro vídeo para vocês, mostrando se solucionou o problema ou não. Um abraço a todos e até a próxima.